tentativa de abertura, abriu na ponta esquerda, lá embaixo, agora para Ferreirinha, correu, dominou, a França virou o setor esquerdo, fez, chegando, dominou o São Paulo, bota gás, olha o cruzamento, o Caleri toca de cabeça, São Paulo, André Silva virou bonito, mandou na canhota, o Ferreirinha partiu com uma vontade impressionante, cruzou a medida, Caleri entre dois zagueiros, subiu inteiro de cabeça, para mandar a bola para o fundo do gol, é gol do São Paulo no Equador, Caleri, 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 camisa 9, essa já foi por aí, já era, já era. Já era, tá na rede, brilha, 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 brilha muito, Caleri comemora a torcida do São Paulo, expressão máxima de alegria da galera tricolor, Caleri faz o gol do São Paulo, aos 17 minutos e 30 no primeiro tempo, São Paulo 1, Barcelona 0, toma distância, Igor Vinícius agora para fazer o cruzamento, levantou na grande área, sobe de cabeça, tentou tocar o zagueiro, sai o goleiro, afasta, volta, rebote, Alisson dominou na área, bateu, defesa, rebateram, o goleiro deu um soco, tirou o rebote, ficou para Alisson, ele chegou, engraxou a canhota e mandou firme, sem chance para Burai, é o segundo gol do tricolor, expressão máxima da alegria da torcida no São Paulo, pode gritar, pode comemorar muito o torcedor no São Paulo, Alisson, 19 minutos do segundo tempo, essa já foi Burai, já era, tá na rede, então brilha, brilha, brilha muito Alisson, São Paulo 2-0.